No acesso do DTTV dessa semana, vamos falar do Tails o mais famoso dos cinemas, Homem-Aranha. Homem-Aranha é provavelmente o super-herói com que os leitores de quadrinhos mais conseguem se identificar. Esse é o diferencial do Homem-Aranha. Ele é o mais ferrado de todos os heróis. Ele perde pai, ele perde a mãe, ele perde o tio, ele perde namorada. Diferente de todos os outros heróis que são milionários e alienígenas superpoderosos. Meu Deus, tio Ben, chama uma ambulância, alguém chama uma ambulância. Ele é um adolescente que ainda frequenta escola, é pouco descolado socialmente, possui preocupações mundanas como conseguir um emprego para ajudar a tia em casa. Gente como a gente, é provável você ir pagar uma conta e ver o Peter Parker na fila. Peter Parker devia ser um homem qualquer, ou um jovem qualquer, com todos os conflitos, incertezas e confusões que qualquer jovem tem. O Peter Parker é um garoto normal do Queens, que é estranho socialmente, tem problemas com garotas, tem problemas de dinheiro. Tentei colocá-lo no mundo real e dar-lhe o tipo de coisas com as quais leitores normais poderiam se identificar. Could you pay me in advance? Ainda quando ela era bebê, o Peter Parker se tornou órfão. Seus pais eram oficiais da SHIELD e foram mandados para uma missão como agente duplo. Contudo, ambos foram descobertos e executados na queda do avião onde viajava. Peter foi adotado por seus tios, Ben e May Parker, que o criaram como se fosse seu próprio filho. Isso é visto nas duas primeiras versões do Homem-Aranha no cinema, e no De Volta ao Lar não foi visto o tio Ben. Então eu queria dar ao Homem-Aranha um motivo real. Uma razão verdadeira para o leitor entender que ele sempre carregava esse sentimento de culpa. E essa foi a razão. Com grande poder vem uma grande responsabilidade. Com grande poder vem uma grande responsabilidade. É um grande conto de moralidade. Peter Parker não aparece como um bom rapaz. Ele era egoísta. Ele pensou, sabe, eu tenho esses poderes, quer saber? Eu vou ganhar uma grana, vou lucrar em cima disso. E cometeu um erro. De uma forma muito kármica, ele deixa passar alguém que devia ter prendido. E essa pessoa acaba matando seu tio Ben. Meu pai sempre me dizia, Stan, o mais importante é fazer a coisa certa. E eu costumava escrever, se tratar as pessoas do modo como quer ser tratado, não poderá haver nada de ruim no mundo. Teu pai tinha uma filosofia de vida, um princípio, Peter. Ele acreditava que se você puder fazer coisas boas para outras pessoas, tem a obrigação moral de fazer essas coisas. Essa é a questão aqui. Não tem escolha. Responsabilidade. Que legal, isso é ótimo. É. Isso é lindo, mas cadê ele? Quando o Homem-Aranha apareceu pela primeira vez, no início da década de 1960, os adolescentes nas revistas em quadrinhos de super-heróis eram habitualmente relegados para papéis secundários, como coadjuvantes do protagonista. O Homem-Aranha é um dos super-heróis mais populares e mais bem-sucedidos comercialmente. Como personagem símbolo mascote da Marvel, já apareceu em inúmeras formas de mídia, incluindo em várias séries de televisão animadas e ao vivo, tiras de jornais, jogos eletrônicos e uma série de filmes em que foi interpretado por Tobey Maguire, com a cena icônica do Homem-Aranha emo andando na rua. E Andrew Garfield, que foi um Homem-Aranha mais descolado e foi muito criticado por isso. E Tom Holland, ele é o Homem-Aranha que dança Umbrella. Homem-Aranha que dança Rihanna com certeza merece nosso respeito. Tom Holland, que tem o papel de personagem no universo cinematográfico da Marvel e tem o segundo filme marcado para esse ano. Ele foi introduzido em Guerra Civil, onde a Marvel conseguiu fazer uma negociação com a Sony e fazer parte do universo. You don't want any part of this. Eu estava tentando pensar em um novo personagem. E, obviamente, uma das decisões mais importantes a tomar seria qual é o superpoder que o personagem tem.
Nós já tínhamos o homem mais forte do mundo, alguém que podia voar e assim por diante. O que foi que restou? E então vi uma mosca na parede e eu pensei: uau, não seria legal se eu tivesse um personagem que pudesse grudar na parede como um inseto? Então eu disse: é o que vou fazer, mas eu precisava de um nome. Os nomes são muito importantes. Então pensei na coisa mais lógica: Homem Inseto. Mas não parecia glamouroso ou dramático. Eu pensei: Homem Mosca? Não, isso não serve. Homem Mosquito? Eu segui uma lista e cheguei na Aranha. Homem-Aranha. Durante um bom tempo, Peter Parker salvou muitas pessoas na rua de Nova York como Homem-Aranha. Após receber um tiro durante uma batalha final contra o Duende Verde e morrer, o seu legado é continuado pelo jovem Miles Morales. Tivemos também um incrível filme do Homem-Aranha no Aranha-Verso, que levou esse ano no Oscar o prêmio de melhor animação. Miles Morales também é supostamente citado em uma cena de Volta ao Lar, onde ele conversa com um bandido. Que posso. Vamos de teia. Ah, legal, tô conseguindo. Isso aí. Dois toques pra soltar e vai teia. Entendi. Vai teia. E solta. Tu leva jeito. Vai teia. Vai teia. Uhul. E aí, gente? Mesmo com várias histórias recentes mostrando que a jovem Gwen Stacy era o grande amor da vida de Peter Parker, é válido lembrar que outra mulher realmente capturou o coração do herói. Mary Jane Watson, que era a sobrinha de uma amiga da tia May, ela sempre tentava armar um encontro entre o sobrinho e a jovem. Mas Peter sempre fugia acreditando que a moça era horrível. Isso até ele ver ela pela primeira vez. Anos se passaram, Gwen Stacy faleceu no combate contra o Duende Verde e Peter Parker realmente começou a sair com Mary Jane, como é visto na saga do Tobey Maguire. O relacionamento evoluiu até um casamento que durou vários e vários anos. Espera. Bom, essa foi uma breve lembrança ao nosso Teioso. Vamos ficando por aqui e até semana que vem com mais um Acesso DTTV. Revistas em quadrinhos de super-heróis eram habitualmente relegados para papéis secundários, como coadjuvantes do protagonista. Um exemplo claro é o Robin em 3, 2, 1. Pode pausar aí. Um exemplo claro é o Robin nas aventuras do Batman. A série Spider-Man abriu um novo território ao apresentar Peter... O curso, segundo a academia, a estatueta... Que eu tava achando que eu tava no YouTube. Deixa seu like. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ai. I'm the baddest.